Eu sou filho de pais da igreja metodista. E quando saía da casa, chegava ali na igreja católica, que era o caminho de papai e mamãe quando iam à igreja deles. Eu chegava ali, encontrava as outras crianças, ficava ali, já não queria sair mais. E eles iam à igreja deles lá e voltavam, passavam a me buscar. Conheci o padre, a alimentar o povo da palavra de Deus, o modo de pregar dele. Eu fiquei cativado com aquela vida, sei lá. E quando ia crescendo, íamos conversando, ia pronto. E comecei a frequentar ali a catequese. Me batizei, e me crismei, e momentos depois falei com o padre que eu queria ser como você. Existem comunidades que estão além do rio. Se for na época chuvosa, em que o rio aumenta de caudal, é ali, atravesso de barco. Vou de carro, deixo ali na margem e levo o meu material, os paramentos litúrgicos, os livros litúrgicos, a minha tenda, atravesso de barco para outra margem. E a comunidade que se encontra depois do rio, a uns 5, 6 quilômetros, já caminho até... Não vou sozinho, vou ali com um catequista ou dois catequistas para me acompanhar. Aquela água do rio, por exemplo, o rio Limpopo, e é água rolante. E às vezes você vê o barco a ser arrastado ali pelas águas e a uma distância ali conseguem dominar o barco, tomar a direção. E nessas situações ali, o barco tem tido problemas, eu acho que é um risco à minha própria vida. Xikwalakwala ou Mapá é uma zona que está entre parques. Assim que, se você anda sozinho ali a pé, em parte é colocar em risco a sua própria vida. Se são dois, acompanham-se aqui nas vias. Há cobras, e pode se deparar ali com um elefante, pode se deparar ali com um leão. Eu vi, olha, passou daqui há dias atrás um leão, passou daqui há dias atrás um elefante. O leão devorou ali um boi, um cabrito, porque aqui tem escorpiões ali. É um animal pequenino, mas que tem um veneno que quando te pica você passa todo dia a gemer. Eu me arrisco é por causa do evangelho, por causa de pensar naquela gente que está além do rio, que deve ser alimentado pela palavra de Deus. Merecem, não devem ser isoladas ou passar fome da palavra de Deus, enquanto pode se arriscar uma pessoa para o bem delas. Em 1998, segui para o Seminário Cristo Rei. Não me foi fácil também. Todos os jovens da minha aldeia, os que cresceram comigo, a vida que faziam era sair dali da aldeia e irem à África do Sul trabalhar na mina. Eu via eles, estavam se realizar e conseguiam ter uma bicicleta, ter uma cama onde dormir, mas eu não tinha essas coisas. Tive essa tentação de querer sair. Vamos sair, você é pobre, vai trabalhar, e você não tem pai, não tem mãe, vai trabalhar para o seu bem. Eu dizia a mim mesmo, a opção tem que ser minha. Fui ao ensino teológico, e no ano de 2007 terminei, ordenei-me sacerdote. O outro desafio foi este, de ser lançado a esta zona, mas eu dizia a mim mesmo, se eu não vou, quem irá, talvez? Se eu não vou, digamos, em parte como nacional, como nativo de Moçambique, como diocesano, como um que fala a língua do próprio povo, quem irá? E esperaremos sempre que venha um da Europa, um da Ásia,
para vir aprender alguma coisa de enculturação e depois aprender a língua para evangelizar aos nossos irmãos. E se ninguém vai, eu vou. Ah, então recolhe com a mapai. Kambeke itabala ina soku zamani nina ni padre Antonio e wa igreja católica ni tsamela ngopfu ko sini aka mapari soku nyamuhla swi xubile ku ninga tsemakanya mfula ntsemakanya mfula lo wa Limpopo ku ni ta fika ni mpfuxela haleno na mina ni Francisco. A primeira evangelização aqui nesta zona, norte da diocese de Xai-Xai, de modo particular, Xikwalakwala, e começou nos anos 60 e tal, com os padres vicentinos, afixaram-se em Xisapa, e ali onde tinha-se a grande igreja de renome, muito vulgar, ali tinha uma escola, onde que os alunos iam lá estudar. E momentos depois, os padres fizeram lá um internato. Os missionários que estavam cá eram portugueses. Verificou-se a guerra entre a Renamo e a Frelimo. Guerra de resistência, tiveram que abandonar essa zona norte. Porque nessa época, a igreja era vista como o ópio do povo. Estamos aqui em frente da igreja paróquia Nossa Senhora da Assunção, de Xisapa. Passaram muitos anos sem missionários. Houve danificação das infraestruturas, conforme estamos a ver. O internato que está ali também mostra sinais de danificação. E a escola também. As pessoas interpelam, mas... Por que deixam aquela igreja naquele estado? Por que não reabilitam? Não há meios até então para a reabilitação dessa igreja. O acompanhamento a essas pessoas. E não é como se tivessem um padre residente aqui. E passo uma vez por mês ou de 12 em 12 meses a essas comunidades. E o efetivo também de sacerdote ainda é muito reduzido. Mas... não deixamos de rezar. A população de Mapai vive de agricultura. Mas essa agricultura só se desenvolve nas épocas chuvosas. Nas quintas-feiras vem o comboio e, por exemplo, agora tem feijão nhemba nas machambas. Procuram colher aquele feijão nhemba, trazem aqui na central da estação dos caminhos de ferro e vendem aquelas pessoas que vêm de Maputo. Também a população de Mapai vive da criação de animais de pequenas espécies. Com a venda de galinha, só vai conseguir comprar uns 2 quilos ou 1 quilo de arroz ou 1 quilo de farinha para matar a fome naquele dia ali que conseguiu vender aquela galinha. Há dificuldades, a falta de estradas melhoradas na comunicação entre a vila de Mapai e as aldeias. Outro problema é a falta de água. Agora, o estabelecimento que tem água a fornecer é só ali nos caminhos de ferro. Avariou a motobomba, assim que não há água lá.
E se porventura este estabelecimento, essa fontanária dos caminhos de ferro, se o motor avariar, a população ficará sem água uns 2 ou 3 dias. E qual será ali o refúgio? Vão se refugiar ao rio, a 17 quilômetros, buscar uns 20 litros, 25 litros na cabeça. É quase todo dia que se dedica à busca de água. Aqui em Mapai temos uma comunidade paroquial e tem aqui crentes e que são fervorosos no meu modo de ver, na fé. E também há pessoas que não frequentam nenhuma igreja. Nossos pais aqui, a maior parte, são polígamos. E temos esses cristãos ali que têm 2 mulheres, 3, e não podem comungar porque cairão na poligamia. Porque dizem que eu já tenho filho com aquela mulher, assim que eu não posso deixar a ela. Mas tenho essa ânsia, esse desejo de voltar à comunhão, porque Cristo é que é o meu alimento. A maior parte estão nessa situação da irregularidade por causa da poligamia. Minha evangelização é de fazer com que os filhos não voltem a cair na situação em que se encontram os pais. Canumambo. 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 Papá de mim, se não já, né? Ai, aquele barco. Isso. E a vossa vida de cristandade, como que está a andar? Está a andar. Está a andar. E você, papá, é casado, canonicamente pelo civil, e encontra alegria no ser casado no estado da Igreja Católica e civil? Sim, encontro alegria porque, de facto, casamos canonicamente e depois passamos para o registro civil. Assim, formamos a família e estou muito satisfeito. Estou muito satisfeito. Meu pai de mim, eu não me satisfeito. Ele disse que eu não me satisfeito. Alisimala kukumeka wena vasati vambiri ndyangwini ku xin'wana na xin'wana lexi endlaka ku wena vasati vambiri ndyangwini lisimula kona ku fana ka sweswi ni le ku fambeni loyi mun'wana u selele kaya a vona a swi hlangi a vona xi sala ku xi humelela kaya hi lexi hi nga za hi nghena layinini lexo mara hi ku landzelela ku leswi mina ni nga taleni lui anga saleka u sena swihlange a vona u swa mutivo swi kahle mara heka ku gungula ka vona va mamana a swi nge pfumale ku gungula ku ha mvona ni sweswi swin'wana swa petseka swin'wana swi petseka mara heka lisima a hi swi vonisa sweswi ku loko ndza ni teka va hi vambirhi loko ni suka ni huma na loyi ni vhakacheka ndhawu yin'wana lui a wu ta sala vona u swi nga ku akahle se n'wina ke vamamani sara muleyini n'wina na vela ka hina vambirhi a hi se tshika hi holova hi timhaka to fana ti ta ku ta mintirho ya ku na ku hina mun'wanyana hi ku i para hina vambirhi ndhawu ni nga vula loko i para mina na papa Santana hikuva na mina loko ni karhele va swi kota ku ni pfuna hi leswi swi lavekaka loko ni yo karhala va swi kota ku na vona va hamba cani kumbe swakudya va swi kota ku lunghisa se kwalaho hi kona swi vona ku swaku na mina ni nga koti ku vilela mun'wanyana ni nga swi navela va ka va swi endla maxi hi vutomi la kona lin'wanyana le le henhla ka kona ni nga swi navele ni nga va navela ku va pfuneta na mintirho maxi hi loko se va hamba va suka laha ka ku pfuneta na mintirho se ni kumeleke ni nga ha swi navele se hikwalaho swi ni endlaka swa ku na mina ni nga swi koti ku holova swa ku a ku laveke mun'wanyana hi ku
loko hi mina tsena ha ninga ta endla nchumu loko hambi ku lomu swi humelela ku ha hi ku rhandza ka vona munwanyana ku rhandza ka yena munwanyana hi ku rhandza ka yena swo humelela ku lomu ndyangwini tsena O meu trabalho diário nesta zona norte, de modo particular, em Xikwalakwala, é o trabalho da evangelização. E no dia a dia, eu na casa procuro ser uma pessoa de oração. Nas manhãs sempre procuro acordar e rezar e meditar. Rezar por mim e por rezar pelo povo. Na vida cotidiana aqui na casa, há problemas. Problemas da iluminação, porque aqui eu uso candeeiro. As casas de banho também estão ali e nas condições precárias. Aqui o dia se aproveita muito de dia, enquanto houver claridade do sol. E para ler só é possível de dia. Quando eu fui enviado cá, eu vinha de uma outra realidade, dos seminários lá, os 10 anos de formação, em que tinha um outro ambiente, as casas. Tinha o seu quarto ali, a iluminação ali, pronto, a capela para rezar. É uma outra realidade. Aqui não tenho cozinheira, sou eu que cozinho. E vou ao mercado, compra da lenha. E em outros dias, se vou às comunidades. Não só visito aqueles que são crentes católicos, também aqueles que não são crentes católicos, eu visito essas pessoas para me inteirar da vida do dia a dia. As comunidades são distantes, a partir de 17 quilômetros. A comunidade mais longínqua está a 150 e tal quilômetros. Ali há problemas porque a transibilidade nas estradas não é das melhores. Não é fácil ir à comunidade e voltar no mesmo dia. De preço, e que isso aí é um caso. E o espírito de dar para a sobrevivência de um sacerdote é diferente das cidades, o que eu vejo. E pronto, mas estou a tentar fazer ver que eu estou aqui para servir a eles. E eles, aos poucos, devem entrar na questão da sobrevivência minha. Porque em questões de doença, eles trazem um pouco de água, assim, um passo, isso aí, para mim. Mas isso aí requer tempo. Bala, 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 bala
Não temos a linha da TDM, o telefone fixo. Não temos a MCL, o telefone móvel, nem a Vodacom, para telefonar para essas aldeias, dizer, olha, eu vejo no dia X. Para a comunicação com as aldeias, escrevo uma carta de informe, dizer, olha, neste dia, hei de vir, quero me encontrar, por exemplo, com os animadores da comunidade para uma formação no lugar X. Ou se for para visita, eu venho ali na comunidade de Chicumbano para vos visitar no dia X. Tenho que chegar um dia antes, de modo que eles possam ver que, na verdade, o sacerdote chegou. E faço acampamento ali na comunidade, durmo ali. As noites também são aproveitadas para contar histórias, contos educacionais, né? Aprende-se também os cânticos, cânticos litúrgicos. Durante a noite, é uma noite de festa. Cantamos, sei lá quê, e pronto. Há um e outro ensinamento que colhemos naqueles contos ali. É assim como que eu faço os meus trabalhos. E na cauto mila e na dela e um ano, né? Lá nos acamagaça é Jesus Cristo. Qual é o segundo ano? Um ano. Amplo que ganha ganha bem dia. Então, padre, como vai a tua vida agora? Já há muito tempo que a gente não se encontra. Exato, exato. Pois com um problema de telefone aqui, a gente tenta chamar, não pode. A vida está indo num bom ritmo, na graça de Deus. E o plano pastoral tem conseguido levar avante? O plano pastoral tem aderência de modo particular e admirador. Que bom. Enche qual a qual. E fazem visita ali nas casas, né? Reúnem-se, rezam nas casas. Uhum. Aqui ainda estão a cochear, mas estamos naquilo que se diz, é um empurrão aí, chova, chova. Bem, o que fazer? Vamos ver. É assim mesmo, mas no fim do ano as coisas vão mudar, não é? Sim. Sim. O que importa é ter fé. Ter fé em Deus. Sermos pessoas contínuas de oração, né? E rezarmos por nós mesmos. Uhum. E rezar pelos outros que estão ali na caminhada, em vista a alcançar o sacerdócio. Porque é necessário esse tempo de partilha, assim como estamos a conversar aqui. Pronto, partilhar a experiência do plano da diocese. Mas temos esperança. Temos esperança, já bem. Eu estou feliz de, nesta vida sacerdotal. A felicidade só que não é absoluta, digamos. Porque a felicidade absoluta, na minha maneira de ver, até então seria a vida comunitária. Se houvesse essa possibilidade de convivência diária, acho que a felicidade seria... O bispo não quer com que um sacerdote viva sozinho. Mas de onde tirar logo, colocar dois? Ninguém pode dar aquilo que não tem. A diocese, nesse momento, não é que lá tem grandes meios para a sobrevivência dos sacerdotes. Ser-nos-á difícil levar a missão evangelizadora nesta zona. A nível espiritual, me sinto feliz, porque sempre procuro... encontrar ocasião para eu rezar e oferecer a Deus que não faço por mim, mas senão por Deus que me acompanha naquilo que eu faço. Eu me tornei padre para servir e alimentar o povo da palavra de Deus. Ser um bom padre
E para mim, é encontrar a realização na pessoa de Deus. E sempre também procurar ajudar as pessoas necessitadas. Esse é um bom padre.